Neto Laurindo, poeta de grande categoria, vem cá. Você está aí na internet. O povo de São Paulo está fazendo uma pergunta. Vem cá para nós saber como é. Ô, poeta de grande categoria, grande Netão Laurindo. E aí, grande poeta? Diga aí, o Pedro. Como é que tá a potência? O povo mandar perguntar. Sim. Ao senhor. De São Paulo. De São Paulo. Sim. De São Paulo, que eu tenho um canal no YouTube, o povo mandar perguntar. O senhor faz até poesia dentro de casa, né? Faz cantoria. É. Acabei de fazer uma pouco dia lá em casa. Foi mesmo, né? Ferreiro foi que cada vez que eu fazia, ele batia uma pra me fazer assim, ó. Era mesmo. E me tá inspirado demais. Todo mundo cantando, todo mundo vendo, dizendo, Chico, você tá conhecendo. Conheço. Zezé da Loteria foi também. Pra foi mesmo. Né? Acho que era boa cantoria demais. Pai, cantoria perdi. Boa. Qual é os dias que o senhor faz, não sabe não? As cantorias a gente faz assim, é de 2, 3 meses, 4 meses, 5 meses, aí se passou. É, ah, não entendi. Joga, não é muito perto, não. Foi no dia que tiver senhor me convidar, eu vou lá fazer uma filmagem. Vá. Vou na hora. Aí você filma o que você quiser. Eu admiro o pica-pau numa galha de angico. Uma hora ele faz tic-tac, outra hora faz tic-tico. Nele não dá dor de cabeça, nem quebra a ponta do bico. Vou fazer um certo. Certo. Vou valor o pica-pau que tem a pena pintada. Olha. Vou com um avô e tom nítido, tom sagrada. Não é gato do mato, mas não quero dizer nada. Eita, poeta de grande categoria! É a pena picada, é o gato, o cabelo pisado. Ô, Neto Laurindo, é forte! Obrigado. Valeu, poeta! Aí é um dos melhores poetas do Brasil. É feito na hora. Aí é feito na hora, é assim, ó. No meio da rua. Eu tiro o verso na hora com o papel não em minha mão. Olha! Vai lá com o verso dos que é feito na minha mão. Ô, poeta rei, foi! Eita, Netão rei, lá vai isso. É na hora, assim, no meio da rua, não tá improvisando, tem? Na hora eu vi o secretário. Olha. Da minha roça, do eita, agora aí, meu amigo, é poeta, amigo. É assim, ó. Aí é poesia do grande Netão, lá vai o Netão, Netão Laurindo, meu grande amigo. Grande categoria, poeta de grande prestígio, está perto de Pernambuco. Aí é uma potência, o Netão, lá vai lá, meu amigo, meu amigo Neto, vai descendo a ladeira em direção ao Alto Santo Antônio. É isso aí, pessoal, Clécio está pertinho no YouTube.